E aí galera, aqui quem fala é o William do canal Rei das Máquinas e o vídeo de hoje vai ser um review da nossa WMark NG108 terceira geração, versão com display. E nesse vídeo eu já vou passar para vocês, vou estar trocando a lâmina dela original, tá galera? Já vou botar uma cerâmica também, né? E vamos fazer teste de RPM com a cerâmica, né? No unboxing, teste de RPM com a lâmina de ferro. E aqui no review já vamos fazer com a cerâmica que vem original com o kit da máquina, tá pessoal? Não precisa comprar a lâmina, já vem junto com o kit da máquina. E já é uma lâmina legal e vamos ver se dá zero gap nessa nova geração da WMark NG108. Pessoal, esse vídeo é um oferecimento do nosso parceiro do canal Beto da Zorra. Link de compra da loja dele vai ficar na descrição, tá? Link da conversa do WhatsApp, já vai ter 5% de desconto aí pra vocês. E lembrando, galera, que a máquina já tá aqui no Brasil, tá? Então envio bem rápido pra Grande São Paulo aí, em torno de 2 a 3 dias já chega pra vocês. Então, pessoal, vamos pra bancada dar uma conferida, né, em todas as modificações que houve da primeira geração da WMark para a terceira geração, né? Lembrando que essa é aquela versão com display e marcador de bateria. Então agora sim, vamos dar uma conferida na nossa WMark NG108. Vamos começar o nosso review da NG108 terceira geração, tá pessoal? Lembrando que essa daqui é a versão que tem um marcador de bateria aqui, né? Eu vou começar falando sobre o design da máquina, que sem sombra de dúvida é um grande diferencial desse modelo aqui, né pessoal? É, máquina toda aberta, né? Toda transparente, vamos dizer assim, né? Consegue ver todos os componentes da máquina. Eu realmente achei bem interessante. Eles mandaram esse grip aqui também junto, né galera? Para melhorar na aderência aqui. Realmente de borracha, de silicone, ele gruda bem na mão, tá? É bem interessante. E também ajuda no design da máquina, né? Combina com a coloração vermelha da chave, da alavanca aqui. É, realmente ficou bem legal. Até alguns fios vermelhos realmente fica na coloração aqui da nossa máquina, né? Da nossa chave, do nosso grip. Lembrando que o desenho dela é um desenho bem parecido com o desenho da UAU, tá? É bem parecido mesmo, como dá pra ver, né? Só muda algumas... não muda nada. Realmente eles se basearam no desenho, né, e no design aqui da UAU, né? Para fazer esse modelo da NG108. Eu gostei bastante, eu acho uma máquina bem bonita, tá bem diferente. Tu vê alguns componentes dentro da máquina de uma outra coloração, é bem interessante também. Eu acho que desde a primeira geração até a terceira eles mantiveram, né, o mesmo desenho, né galera? Só ficou um pouquinho mais fina, tá? A segunda e a terceira ela é um pouquinho mais fina aqui, tanto que ela encaixa na base de carregamento da UAU, mas eu não aconselho a carregar para não ver danificar a bateria, que o carregador da UAU é muito forte, né pessoal? 2500 mAh, o original da máquina aqui é 800, então pode vir a danificar a máquina de vocês. Agora vamos falar do display da máquina da terceira geração, né? Lembrando que a primeira não vem nada, a segunda geração vem só um LED de funcionamento vermelho e verde, e a terceira geração vem com marcador de bateria, tá galera? É, lembrando que a minha tá em 100%, quando vocês botam para carregar, ela fica, claro, né, sumindo, começa a subir esse contador, ficou 100% carregada, fica escrita full nesse LED de carregamento aqui, tá? Então, nesse modelo da WMark já veio essa atualização, né, na terceira geração, de um marcador de bateria. Vamos falar da bateria da máquina, tá? Que é uma bateria de lítio de 2200 mAh. Ela vai demorar mais ou menos 3 horas e meia para dar uma carga completa, tá pessoal? E para vocês utilizarem 4 horas de uso contínuo nesse modelinho aqui. E lembrando que eu já cortei cabelo, cortei até bem, tá? Até com uma potência interessante ali, com 5% de bateria, 4%. Ela até se manteve uma potência legal. Mas galera, vou ter dois, no final do vídeo vai ter dois testes de RPM para vocês, tá? Um teste com a máquina quase descarregada, né? Bem finalzinho de carga ali. E um teste de RPM também com ela 100% carregada, né? Para vocês terem essa noção de perca de potência, que mesmo com essa configuração nova de display, ela tem uma perca de potência assim, né? Em top de carga ela é um canhão, né? É praticamente 7.000, 7.200 RPM aí. Total em final de carga ela fica com mais ou menos 5.500 RPM, tá? Depois eu vou passar para vocês o teste de RPM também. Agora vamos falar da chave de ligar e desligar, que é aquele modelinho bem famoso com aquela caixinha, né? Dá pra fazer a reposição, até tem na nossa loja, tá galera? Só que a minha chave, infelizmente, é a versão invertida, tá? Liga pra cima e desliga pra baixo, da invertida da UAU. Eles mandaram errado pra mim e eu quero ver se eu compro a nova versão aí pra vocês. Mas é uma chave boa, tá? Esse modelinho aqui não veio a falhar. Ela até vem com design legal, tem a mesma coloração, um pouquinho diferente, né? A chave é um pouquinho mais escura, mas é vermelha também, igual a alavanca aqui, né pessoal?
Esta chave da minha terceira geração não veio a falhar nenhuma vez, tá? Da segunda falhou, da primeira falhou. Essa daqui não veio a falhar. Tô com a máquina praticamente 10 dias aí. Liguei bastante, tá, galera? E ela não veio a falhar. Agora vamos falar sobre a alavanca da máquina, tá? É uma alavanca lisa, igual a uma alavanca de uma máquina da UAU, né? Toda lisinha, sem catraca, sem posições pré-definidas. Para quem trabalha com a UAU não vai ter dificuldade alguma. Mas lembrando que ela tem uma abertura um pouquinho menor que a abertura da UAU, tá? Lembrando, galera, que essa máquina já vem com lâmina taper e a lâmina taper tem um ângulo maior, né? Então não vai ter dificuldade alguma na hora de fazer o fade aí de vocês, né? Tem uma abertura menor, né? Mas a lâmina taper compensa essa abertura aí. Uma alavanca vermelha combinando com a chave e com o nosso silicone de grip aqui da máquina, né? Então realmente legal, é bem confortável, bem macia, tá? Aqui ela não tá muito apertada não e tá bem confortável na hora do trabalho. Lembrando, pessoal, que é muito importante lembrar que essa alavanca ela é fixa no chassi da máquina. Então, quando for fazer alguma configuração, alguma manutenção na máquina, não apertem muito para não vir espanar, tá? Tomem cuidado. Tem um vídeo no nosso canal ali ajudando vocês a corrigir esse problema também. Mas para não vir danificar a alavanca de vocês, apertem com cuidado que é direto no plástico da máquina, tá? Agora vamos falar sobre a lâmina da máquina, tá? Que eles realmente melhoraram muito, galera. Lembrando que essa versão aqui vem com a cerâmica de brinde, uma cerâmica branca. No final do vídeo eu vou fazer a troca e fazer o teste de RPM para vocês com a cerâmica, tá? Lâmina original de ferro muito, muito afiada, muito boa. Não é necessário fazer a troca. Eu vou fazer a troca para vocês para ela dar um RPM um pouco melhor, que a gente sabe que a cerâmica fica um pouquinho mais solta, né? E deixa um corte um pouquinho mais macio. Mas a lâmina original que vem na máquina, todo o conjunto é muito boa, tá? Tanto a superior quanto a inferior aqui. Que eles melhoraram bastante da primeira geração para a segunda e também para a terceira geração, tá? Ela veio mais fina e vai dar para trabalhar em todos os tipos de corte de cabelo aí de vocês. Lembrando que a configuração de lâmina é lâmina taper, tá? Nessa geração aqui, galera. Ela acompanha uma lâmina taper. Vamos falar sobre a pegada da máquina. Para quem está acostumado com uma máquina da UAU, não vai ter dificuldade alguma. Como eu falei no começo do vídeo, mesmo desenho, mesma pegada. E ambas as máquinas são muito confortáveis na hora do trabalho, né? Então, é praticamente o mesmo peso. Eu lembro que eu acho que a WMark é um pouquinho mais pesada por causa do grip aqui também, tá, galera? O silicone dá umas 10 gramas de diferença ali, mas é praticamente o peso de uma máquina da UAU. Então, podem ficar tranquilo para quem está acostumado a trabalhar com máquinas da UAU, que a pegada dela é bem confortável, uma máquina com balanço bem legal. A ver esse grip aqui dá uma pegada bem interessante também, tá? Para não vir a escorregar. É, ela fica um pouquinho mais robusta, mas fica bem confortável na mão e não vem a escorregar de jeito nenhum, tá? Então, uma pegada bem interessante para trabalho assim. Agora vamos falar sobre o carregador da máquina, né? Que é uma entrada bem específica desse modelo da WMark, tá, pessoal? 108 aí, versão 1, 2 e 3. Elas utilizam esse modelinho aqui que eu não vi em nenhuma outra máquina, tá? Essa é a realidade. Ela lembra bastante a da Kimei, mas não encaixa. Ela tem um plug um pouco mais largo. E com essa entrada desses furinhos aqui, deixa eu ver se eu consigo focar aí pra vocês melhor. Aí, esses furinhos, eles são um pouco mais largos, né? É, então, no carregador da Kimei, normalmente não vem a funcionar. Ele não encaixa, né? Porque o furo do carregador é um pouquinho mais largo. E o tamanho do carregador, pessoal, vamos lá. 1,20m, mais ou menos 1,80m, tá? 1,70m o carregador da máquina. Já vem com potência, que é muito importante, bem interessante. Vem com esse LED aqui que ele indica também quando tá 100% carregado, ele fica na cor verde, tá? 100% carregado. A máquina em carregamento fica na cor vermelha, né? E ele tem uma potência de, se eu não me engano, 800 mAh, tá? 0,8 mAh. É a potência do nosso carregador da WMark NG108 da primeira, segunda e terceira geração também. Agora vamos falar sobre os pentes que acompanham a nossa máquina, tá? 6 pentes bem interessantes. Para quem está começando, é interessante porque já vem um pente meio e 1,5 aqui na versão da cor da máquina. Lembrando que são pentes mais frágeis, tome cuidado aí. Eles e outras máquinas, já que tem uma lâmina um pouquinho mais larga, pode vir a quebrar o pente de vocês. Então tome cuidado ali. Então, pente que acompanha a nossa máquina, galera, pente 1, pente 2, tá? Pente 3 e o pente 4 também. É, lembrando que o pente meio e o pente 1,5, tá? São nessa versão de acrílico aqui que eles marcam aqui atrás, tá? Eles marcam em milímetros. Pente A e pente B são pente meio e o pente 1,5 vem também, tá? Os dois pentes de disfarce ali. E a WMark manda também para vocês esse adaptador, que eu acho que não serve para coisa nenhuma, porque é padrão americano aqui. Vem junto com esse modelinho. É, vem a lâmina de cerâmica, como eu falei para vocês, que eu vou fazer a troca nesse vídeo também. E também vem, galera, esse pente aqui que eles mandam de brinde pra gente, tá? É um pente bem interessante para ter na bancada, eu gosto bastante de trabalhar. Quando vou trabalhar com pente e máquina ali, ele realmente é bem interessante, tá? Agora vamos pesar a nossa máquina, tá? É, lembrando que a minha tá com grip, vai dar uns 10 gramas de diferença, tá, galera? Mais ou menos, né? Máquina com 289 gramas, ela vai dar aproximadamente, sem o grip, 270, tá? Mais ou menos, 280. Agora deu 290 gramas. Com o grip. Lembrando que ela tem um peso bem aproximado de uma Master Clip da UAU, tá, galera?
Master Clip com 283 gramas, mais ou menos, tá? Então, para quem, como eu falei para vocês, para quem trabalha com a Master Clip, não vai ter dificuldade alguma, que o peso é bem parecido e uma máquina com balanço bem parecido também. Então, galera, como prometido para vocês, vamos botar a nossa lâmina de cerâmica original, né, da WMark, que veio, que acompanhou na nossa NG 108 terceira geração. Em seguida, já vou fazer um teste de RPM para vocês com a lâmina de cerâmica, tá? Então, vamos começar aqui a troca já. Quem quiser acompanhar para saber como é que troca, já fica junto no vídeo aí, que eu vou dar algumas dicas aqui para vocês. Eu estou tirando a parte de baixo da lâmina, galera, porque eu não sei se o tamanho das lâminas vão ser iguais, tá? Normalmente, tende a ser um pouquinho diferente a altura da lâmina de metal para cerâmica, tá? Então aqui eu já vou tirar a parte de baixo para fazer essa regulagem também. Vamos tirar a plaquetinha aqui. Voa a 500 km de distância a plaqueta, mas tudo bem, vamos lá. Ainda bem que o editor veio hoje, tá me dando a mão aqui. Mola com bastante pressão, galera. Tomem cuidado para não arremessar a lâmina de vocês, né? Vocês viram que eu segurei a lâmina, né? Para não vir arremessar. Já aproveita também e dá uma limpadinha aqui dentro, porque realmente essas máquinas transparentes sujam demais, tá? Vou limpar ali e já volto aí com vocês. Agora vamos botar a nossa lâmina aqui, né, pessoal? Eu tirei o excesso de cabelo aqui, tá? Ficou um pouquinho ainda, mas eu tirei a grande parte de cabelo com o secador de cabelo, tá? Soprando aqui dentro, né? Com a parte ali fechada, dá para tirar a maior parte de cabelo. Só com a escovinha, às vezes, fica ruim, demora muito. Então, vamos fazer o encaixe da nossa lâmina na plaqueta, né? Vamos lá. Encaixa por cima aqui e pressionem bem, né? Para ver se ela vai encaixar perfeitamente ou vai ter que fazer algum ajuste. Mas eu acho que ela encaixa perfeitamente, tá, galera? Ó. Apertem bem, encaixou. Testem para ver se não vai ficar folgado, tá? Se ficar folgado, a máquina vai fazer barulho. Então, encaixou bem a lâmina. Quem vir adquirir minha lâmina aqui, que depois eu vou deixar disponível na nossa loja no Shopee, já vai pegar com ela reguladinha, prontinha para uso, né? Já com a cerâmica aí. Então vamos lá, eu utilizo vaselina industrial para lubrificar a plaquetinha, tá? Tem que fazer isso aqui periodicamente na máquina de vocês, pessoal. Podem utilizar também graxa de silicone, tá? Agora já tem disponível aí para vocês. Eu acho que no Mercado Livre tem alguma coisa. Eu boto ela bem nessa cavidade aqui, ó, onde vai ficar pegando o eixo do motor, tá? Esse eixinho ali dentro, né? Vai ficar trabalhando ali em alto giro, né? Aproximadamente em 7.000 RPM por minuto. Então tem que vir sim a lubrificar periodicamente, no máximo a cada mês aí, senão vai danificar essa plaqueta de plástico aqui de vocês, tá? Então é a dica que fiquei para vocês. Pronto, galera, 2 horas depois, botei na plaqueta, dica para fazer a troca, tire a alavanca, tá? Eu quis fazer aqui, bem preguiçoso, tá? Com o auxílio de uma chave de fenda, deu um pouquinho de trabalho aí, demorei aí em torno de uns 2 minutinhos para poder encaixar, né? Mas para ficar mais fácil, tirem a alavanca aqui, ó, vocês vão conseguir jogar essa peça de metal para baixo, né? E vai ter um acesso melhor ali sobre a mola. Então agora eu vou fazer a montagem e a regulagem da lâmina. Ó, botei o parafuso ali só para vir realmente a ficar no lugar, para não vir realmente a cair a lâmina, né? Vinha cair no chão ali, estragar a lâmina. Botei no lugar, agora eu vou vir com outro parafuso para botar o outro lado ali. Vamos lá, agora fica mais fácil, né? Pode largar e a lâmina não venha cair, né? Então boto o lado de cá, vou apertar legal, ó. Esse foi mais suave aqui, né? Agora vou fechar esse de novo e botar ele mais corretamente. Vamos lá. Aí, beleza. Agora o que eu faço para regular a lâmina, galera? Eu faço assim, tá? Deixo ela só encostada, não aperto muito. Ó, só encostada, onde eu consigo movimentar a lâmina de um lado para o outro aqui com a mão, tá vendo? Eu acho o centro da lâmina primeiro, para fazer a regulagem, né? Tipo, a parte branca não pode estar muito para lá nem muito para cá, tem que estar bem no meio certinho ali, né? Então, achei bem o centro. Agora, puxo a lâmina para a posição aqui. E vou vir a apertar ela, né? Ó, não está sobrando nada para nenhum dos lados ali, deixa eu focar aí melhor para vocês. E vou vir apertar ela. Agora vamos ver se ela vai dar a regulagem de zero gap depois, tá? Eu gosto de apertar um parafuso de cada vez, tá? Para não correr. Pronto, galera, já tá pronto, tá instalada. Notícia triste para dar para vocês, mas infelizmente tem que vir adquirir aquela molinha que eu fabrico aqui para dar aquele zero gap na cerâmica, tá? Infelizmente não corrigiram ainda essa mola, que vem original na máquina, né? Até dar uma abertura maior, porque ela não avança tanto, né? Ou vocês podem fazer também, como eu fiz um vídeo ali no nosso canal, pegar aquela pontinha da mola, puxa ela um pouquinho para frente só para avançar, tá? Avançar um pouquinho. Eu acho que o Adri fez esse vídeo também, de mexer na regulagem ali.
Vai dar um avanço um pouquinho melhor para dar o zero gap, para você não ter que vir a comprar uma molinha aqui comigo, né? Fica mais fácil aí para vocês também. Mas se quiser comprar mola para guardar a original, eu tenho à disposição aqui na nossa loja também, tá, galera? Então, galera, situação curiosa aqui, o nosso editor esqueceu de botar a nossa máquina para carregar, pedi para ele 3 horas da tarde, final do expediente de sábado, tá? Terminamos aqui mais ou menos às 5h10, 5h20, botei ela para carregar, tá? Agora são exatamente 8 horas da noite, então praticamente 3 horas de carga, não é 3 horas e meia, como o fabricante fala, né? 3 horas a 2 horas e 50 consegui dar uma carga completa. E uma situação curiosa também, pessoal, é que às vezes acusa esse full aqui, né, que é totalmente carregado, mas o LED lá do carregador, aquele LEDzinho verde, né, ele ainda fica vermelho, quer dizer que a máquina está em carregamento ainda, né. Eu indico vocês tirarem do carregador só quando apagar a luz do LED, né. Às vezes fica o full aqui, mas não está 100% carregada. Isso foi o que eu notei ali, tá. Então fica essa dica aí para vocês. Então agora a máquina sim, 100% carregada, vou tirar o carregador aqui, né. E agora vamos lá fazer o nosso teste de RPM da nossa WMark NG108. Então, galera, já é o suficiente, máquina 100% carregada, lembrando que eu botei uma cerâmica que vem original na máquina, tá? Para ficar um pouquinho mais solta, para ver se a gente consegue chegar aí próximo aos nossos 7.000 RPM, que segundo o fabricante fala que o motor tem, né? O motor tem, desculpa, 7.300, mas na lâmina, aqui ela bruniu um pouquinho, tá? Deixei mais ou menos uma carga para brunir, né? Ela deu 6.956 RPM, né? Máquina realmente muito forte, né? E assim, galera, a dica que eu dou pra vocês, o pessoal fala que a lâmina cerâmica realmente faz barulho, ela faz um ruídozinho um pouquinho maior. Mas lembrem que tem que deixar brunir, tá? Quando botei a lâmina, ficou fazendo bastante ruído, deixei ela brunir, ela ficou bem silenciosa, galera. Tá bem próxima ao microfone. Mesmo com a cerâmica, a máquina tá bem silenciosa mesmo, né? Então essa é a dica que eu deixo pra vocês. Se vier ficar fazendo muito barulho, deixa a lâmina dar aquela brunida, aquela polida, né? Lembrando, galera, que a máquina para brunir tem que estar bem lubrificada, né? Bastante óleo aqui, como dá para ver na lâmina, né? Deixei ela trabalhar pelo menos uma carga de bateria aí, ela ficou bem solta, né? Chegou praticamente a 7.000 RPM, a nossa nova geração da NG108. Então, galera, vamos lá para os nossos pontos negativos, né? Que sempre tem alguma coisa, eu gosto de dar uma alfinetada, porque eles tendem a melhorar também. Eu acho que como eles botaram uma lâmina de brinde, né? Deveria dar regulagem de zero gap sim, tá? Eu acho que foi um erro bem tosco aqui da WMark. Queria deixar isso aí frisado para vocês. Se botaram a lâmina de cerâmica, deveria, botaram como brinde, né? Como acessório de máquina, deveria ter a mesma configuração original da lâmina de metal. Ela é um pouquinho mais curta para baixo, por isso que ela não dá essa regulagem de zero gap. Vocês vão ter que vir adquirir uma molinha aqui comigo ou fazer aquele ajustezinho, né? Na pontinha da mola, puxar um pouquinho para frente, como tem vídeo no meu canal aí explicando para vocês, para dar essa regulagem de zero gap melhor. O outro ponto negativo também, galera, tomem cuidado, né? Alavanca, o parafuso da alavanca no chassi da máquina. Eu acho que eles já poderiam ter corrigido sim, porque se a galera vir apertar muito, né? Vinha tirar muitas vezes para fazer a limpeza da máquina, pode vir espanar. Então não arrocha esse parafuso, pode deixar frouxo, deixa um, não frouxo, né? Um aperto ali razoável, né? Que vai vir a durar bastante tempo aí. Que eu tenho máquinas aqui, eu tenho a primeira geração que não espanou, né? Mas eu cuido bastante na hora de apertar, porque não é para arrochar, galera. Parafuso direto no plástico, tá? E o terceiro e último ponto negativo, eu acho que ela demora muito para carregar, tá, galera? 3 horas aí para carregar, para fazer um carregamento, eu acho que é um pouco demais, né? Poderia ficar na faixa de 2 horas, botasse um carregador um pouquinho mais potente, né? Não de 800 mAh, de repente de 1500, para reduzir um pouquinho o tempo de carregamento. É algo que não é muito gritante, mas eu queria deixar frisado aí para vocês também. Então são esses três pontos negativos da nossa NG108 terceira geração. Mas assim, galera, na minha opinião, máquina que vale muito a pena, né? Um tratorzão aí para vocês terem na bancada de vocês. Lembrando que o nosso parceiro Beto tem bastante máquina à disposição já aqui no Brasil, com envio bem rápido aí para vocês também, tá? Sem sombra de dúvida, um excelente acessório para ter na bancada de vocês. Essa máquina é uma máquina muito forte e com a lâmina de cerâmica que vai cortar cabelo igual manteiga, galera. Vai ficar realmente show de bola a configuração de cerâmica nessa máquina, porque já é uma máquina muito forte e vai cortar o cabelo ainda mais macio. Pessoal, vou ficando por aqui, o vídeo está ficando um pouco extenso, mas foi bastante informação para mim passar para vocês, né?
Lembrando que o nosso editor vai deixar o teste na prática aí para vocês também. E no final do vídeo, aquele ranking de RPM das máquinas que passaram aqui pelo nosso canal, né? Galera, na próxima semana, sugestão de um inscrito aqui no nosso canal, né? Vou fazer uma série de vídeos para vocês de máquinas até um certo valor. Vou deixar 5 máquinas até R$200. Vou deixar uma lista para vocês ali. Máquinas claras que passaram aqui pelo nosso canal, que de minha preferência eu achei melhor, né? Vou deixar um ranking para vocês e vou deixar esse vídeo como sugestões para vocês aí também. Na próxima semana já vou começar a gravação deles. Agora sim, galera, eu vou ficando por aqui. Não esquece de deixar o joinha se gostaram do vídeo, ativar o sininho da notificação e se inscrever no nosso canal também, que é muito importante, né? Galera, para fortalecer também, segue a gente no nosso Instagram, que a gente está sempre postando novidades que passam aqui pelo nosso canal, lá no nosso Instagram também. Então segue a gente lá, reisbarbearia.sc, para dar aquela fortalecida. Então o vídeo foi esse, galera. Valeu, um abraço e até o próximo vídeo.